Você acredita que o amor pode nascer do ódio? Que um casamento forçado pode esconder o destino mais bonito que dois corações já viveram? Se essa história tocar você, curta, compartilhe com quem ama romances impossíveis e inscreva-se agora no canal para não perder nenhum conto como esse. Aqui, o amor é sempre maior que o destino. Anel Faíscas. As cortinas de seda dançavam com o vento quente da noite. O aroma de jasmim e especiarias pairava no ar, como um feitiço invisível. Ela usava vermelho. Não por escolha, mas por tradição. O vermelho das noivas. O vermelho do sacrifício. Ele usava silêncio. E um olhar gelado como aço. Ambos disseram sim, com os olhos cravados em tudo, menos um no outro. O templo estava cheio. As velas ardiam. As vozes recitavam mantras que pareciam ecoar de outro mundo. Mas naquele instante, naquele único instante em que os fios vermelhos foram amarrados, algo aconteceu. Ele sentiu. Ela fingiu não sentir. Mas algo mudou. Eles não se conheciam. E o que conheciam era apenas dor. A família dela tinha sido desonrada. O nome arrastado pela lama. Uma dívida de sangue entre clãs antigos. E ele, o herdeiro do império que destruiu o dela. O casamento era uma punição. Um pacto de paz. Um contrato selado com promessas vazias e um beijo forçado diante dos deuses. Você nunca será minha esposa de verdade, ele sussurrou, encostando os lábios frios no ouvido dela, no final da cerimônia. E você nunca será meu marido de verdade, ela respondeu, com veneno na voz e lágrimas nos olhos que ninguém viu. A primeira noite. A primeira noite. Ela entrou no quarto com passos decididos, como quem pisa em um campo de guerra. Ele estava ali, descalço, camisa semi-aberta. O calor da noite fazia o suor escorrer pela nuca dele. Mas o que queimava era o que não podia ser dito. Ela não tremia, mas o coração batia como tambor em ritual. Ele a olhou como quem observa um inimigo, ou um desejo proibido. Quer fingir que esse casamento é real? Ela perguntou, cruzando os braços. Quero fingir que você não existe, ele respondeu, virando o rosto. Mas o cheiro de sândalo dela o perseguiu por toda a noite. E o barulho dos passos leves era como música que não queria calar. Os dias seguintes foram guerra. Ela decorava a casa com flores brancas. Ele arrancava. Ela acendia incensos e rezava por paz. Ele trancava a porta. Mas havia algo nos olhos dela. Algo que ele não conseguia odiar. E havia algo na raiva dele, que fazia o sangue dela ferver. Por que você me odeia tanto? Ela perguntou, certa noite, encarando-o no espelho, enquanto ele ajeitava a gola da camisa. Por que você me lembra tudo que eu perdi? Ele respondeu, saindo antes que ela pudesse entender. Chuva. Naquela noite, choveu como se o céu chorasse por eles. A energia acabou. As velas iluminaram o salão vazio. Ela apareceu com um copo de chá. Ofereceu. Ele hesitou. Aceitou. Ficaram em silêncio. Um silêncio pesado. Mas não vazio. Você sente falta dela, não é? Ela falou devagar, sem olhar. Ele travou. Quem? A mulher que você amava, antes de mim. Ele não respondeu. Mas os olhos disseram tudo. Ele teve uma promessa. Uma outra noiva. Um outro futuro. Um acidente. Um incêndio. Um anel queimado junto com o nome. Desde então, ele não sorri. Desde então, ele não acredita. Mas ela não desistiu. Ela começou a deixar bilhetes pela casa. Pequenas frases. Poemas antigos. Lembranças do amor que nunca viveu. Ele fingia não ver, mas colecionava todos em uma gaveta trancada. Um dia, ela caiu da escada. Nada grave, mas o suficiente para fazê-lo correr. Ele gritou. Ela chorou. Ele carregou ela no colo. Ali, pela primeira vez. Ela viu. Ele tremia. Por que você se importa? Ela perguntou, com a voz rouca. Eu não me importo, ele disse, com a testa encostada na dela. Mas o coração dele dizia outra coisa. Numa tarde dourada, enquanto o som do sino ecoava no templo ao longe. Ela dançava. Sozinha. No jardim. Os pés descalços.
O sarei rodando como pétalas ao vento. O som da música antiga no rádio. A voz da mãe ecoando da memória. E ele parou. Assistiu. Como se visse uma visão proibida. Como se cada movimento dela quebrasse uma parte da muralha que ele construiu por anos. Ela percebeu. Sorriu. Girou mais uma vez. E tropeçou. Ele correu. Segurou-a antes da queda. Ficaram assim. Ofegantes. Próximos. Quase. Se me beijar agora, ela sussurrou. O pacto se quebra. Ele não respondeu. Mas os olhos. Os olhos queriam. Nessa noite, ele não dormiu. Ficou no corredor, sentado diante da porta dela, como um guardião de um segredo que não podia mais esconder. Dias passaram. Ele começou a mudar. Pequenos gestos. Um chá preparado. Uma flor deixada sobre a almofada. Um livro com marcação em poesia de amor. Ela começou a sorrir mais. E então, o festival veio. Luzes. Cores. Músicas. Tambores. Ela vestiu azul. Ele branco. A multidão celebrava. Mas os olhos deles só se viam entre si. Posso te mostrar um lugar? Ele perguntou, estendendo a mão. Ela hesitou. Depois segurou. Subiram ao topo do palácio. A cidade aos pés. O céu cheio de estrelas. Sabe o que me dói? Ele disse, encarando o horizonte. Não. Me apaixonei por você no dia do nosso casamento, e jurei que nunca te amaria. Ela prendeu a respiração. E agora? Ele virou-se. Aproximou-se. Agora, quero quebrar o pacto. E a beijou. Lento. Profundo. Proibido. Mas verdadeiro. Na manhã seguinte, uma carta foi deixada. Assinada por sangue. O passado dele havia voltado. Com sede de vingança. E agora, ela era o alvo. O sol ainda nem havia nascido quando ela leu a carta. As mãos tremiam. Os olhos, fixos nas palavras escritas com uma caligrafia firme, e uma gota de sangue seco no canto da folha. Ela vai pagar pelo que você esqueceu. Ele ainda dormia. O rosto mais calmo do que nunca. Ela queria protegê-lo, mesmo que isso significasse deixá-lo. Saiu em silêncio. Sem sarei bordado. Sem joias. Sem promessas. Apenas coragem. Horas depois, ele acordou. E o vazio ao lado dele foi como um soco. A cama fria. O bilhete em cima da almofada. Não tente me encontrar. Eu sei como acabar com isso. Ele gritou. O nome dela ecoou pelos corredores como trovão. Saiu correndo. Descalço. Suando. O jardim, vazio. A cozinha, sem perfume de cardamomo. O templo, sem vela acesa. Ela havia sumido. E do outro lado da cidade. Ela estava diante de alguém que deveria estar morto. O homem usava vermelho. Não o vermelho das noivas. Mas o vermelho da vingança. O irmão da antiga noiva dele. A mulher que ele perdeu no incêndio. Ele te ama. Como amou minha irmã, o homem disse, com os olhos brilhando de ódio. Por isso, você precisa morrer. Ela não chorou. Apenas ergueu o queixo. Se minha morte salva ele, então me leve. Mas ele chegou a tempo. A tempo de ver o punhal erguido. A tempo de ouvir o grito dela. A tempo de lutar. Sangue. Houve luta. Gritos. Madeira quebrando. Ele lutou com tudo que tinha. Mas o punhal acertou ela. No ombro. Ela caiu. E no chão, com a roupa tingida de vermelho, ela sorriu. Eu te avisei, para não me encontrar. E eu te avisei, que quebraria o pacto, ele respondeu, segurando-a nos braços. Ela sobreviveu. Por pouco. Dias em silêncio. No hospital. Ele ao lado. Sempre. Ela abriu os olhos. E ele chorou. Você me ama, ela sussurrou. Mais do que minha própria vida. Mas os fantasmas não desapareceram. A cidade agora sabia. Sabia que ele havia escolhido o amor, e não a vingança. Sabia que ela, a filha da vergonha, agora era a razão dele viver. O conselho da família o chamou. Exigiu que ele anulasse o casamento. Reclamaram de honra. De tradição. Mas ele os olhou nos olhos. E disse apenas: ela é minha. Pela lei. Pelo destino. Pelo amor. Então você também será exilado, disseram.
Então me exilem, ele respondeu, sem hesitar. Eles deixaram tudo para trás. O palácio, o nome, o ouro, a guerra. E foram viver onde ninguém os conhecia. Ela, com as cicatrizes no ombro. Ele, com as cicatrizes na alma. Mas juntos. A nova casa era simples. Feita de madeira, mas cheia de jasmim. Ela pintava as paredes com cores vivas. Ele cultivava um jardim com as mãos nuas. Riam, cantavam, se beijavam como quem tem pouco tempo. Mas o tempo estava apenas começando. Numa manhã de monções, ele a levou até a beira do rio. O céu estava coberto. Mas no olhar dele, havia luz. Ele ajoelhou. Tirou do bolso um novo anel. Simples. Feito de madeira. Você quer casar comigo, agora por amor? Ela sorriu. As lágrimas vieram antes da resposta. Sim. Pela segunda vez, e pela primeira vez de verdade. Na cerimônia, só havia eles dois. E o vento? E as promessas? Eu jurei nunca te amar, ele disse, com a voz trêmula. Mas me apaixonei no dia do nosso casamento. E a beijou. Ali. Com a chuva caindo. Com o mundo contra. Mas o amor, vencendo. Meses se passaram. O jardim cresceu. As flores voltaram. E ela começou a bordar roupas pequenas. Vai ser menino ou menina? Ele perguntou, com a cabeça encostada na barriga dela. Vai ser amor, ela respondeu, sorrindo com os olhos. Mas um dia, o passado tocou à porta. Com uma carta. Sem remetente. Só 3 palavras. Ainda não acabou. A carta estava sobre a mesa. Branca. Simples. Quase inocente. Mas as palavras, 3 apenas. Ainda não acabou. Ele a leu. 2, 3, 4 vezes. O rosto empalideceu. As mãos cerraram em punhos. Ela sentiu. Não precisava perguntar. É sobre mim, ela disse, com a mão já protegendo o ventre. É sobre nós. Nos dias que seguiram, ele andava em silêncio. Verificava portas. Fechava janelas. Evitava sair de casa. Ela percebia. E sentia medo, não por ela, mas pelo que aquilo fazia com ele. Você acha que é o irmão dela? Não. Ele desapareceu. Isso é diferente. Mais frio. Algo mudará. A ameaça não era mais vingança. Era cálculo. À noite, ela sonhou com fogo. E acordou com o cheiro de fumaça. Mas não havia incêndio. Era apenas a lembrança do passado, voltando como um aviso. Ele a segurou, em meio à escuridão. Eu não vou perder você. Nem nosso filho. E naquela madrugada, pela primeira vez, ele chorou nos braços dela. Dias depois, uma visita inesperada. Um velho homem. Roupa surrada. Olhos turvos. Disse ter vindo do templo onde eles se casaram. Trouxe um colar. Um antigo amuleto, que pertencia à mãe dela. Ela me pediu para entregar, caso um dia você estivesse em perigo. Dentro do amuleto, uma pequena foto. 2 bebês. Gêmeos. E uma carta escondida. Escrita com pressa. Com dor. Se vocês lerem isso, é porque a verdade está prestes a destruir tudo. Ela não era filha única. E ele, não era filho de apenas um sangue. O chão pareceu desaparecer sob os pés dela. Gêmeos? Irmãos separados. Isso não faz sentido. Mas ele ficou em silêncio. Imóvel. O que você sabe que eu não sei? Ela perguntou, com a voz quebrando. Ele olhou para o amuleto. Para a foto. E disse. Porque eu tenho essa mesma foto. Guardada desde criança. O mundo girou. O coração dela parou. Você tá dizendo que somos irmãos? Não. Não de sangue. Mas há algo escondido. Algo que nunca foi contado. O velho falou. Contou histórias de traições entre clãs. De crianças trocadas. De casamentos arranjados para esconder vergonhas. O pai dele havia tido um caso com a mãe dela. Mas ele não era o filho. Ela sim. E por isso, o casamento entre eles foi arranjado. Para calar a história. Unir os erros. Apagar o escândalo. O pacto não era apenas de paz. Era para esconder um passado proibido. Mas eles estavam longe disso. Estavam limpos.
Amavam-se por si. Não por obrigação. Não por herança. Você ainda me quer? Ela perguntou, com lágrimas nos olhos. Ele não respondeu com palavras. Apenas se ajoelhou e beijou os pés dela. Eu te escolho. 100, 1000 vezes. O perigo, porém, se aproximava. Cartas começaram a chegar todos os dias. A mesma caligrafia. A mesma ameaça velada. Fotos deles. Fotos da casa. Até da barriga dela. Era uma perseguição. Foi então que ele decidiu voltar. Voltar ao palácio. Voltar às ruínas do império que jurou abandonar. Ele precisava de respostas. Ela não queria deixá-lo ir. Mas sabia que não podia impedi-lo. Se eu não voltar em 3 dias. Não diga isso. Se eu não voltar, cuide dele. E diga que ele foi feito de amor. A viagem foi longa. As estradas, silenciosas. O palácio, agora em ruínas. Mas lá, ele encontrou um cofre escondido, um diário antigo e uma foto dele, da noiva que morreu, e do irmão dela. Ao fundo, mas com um detalhe que congelou o sangue dele. Aquele homem tinha os olhos iguais aos seus. Ele voltou correndo, sem dormir, sem parar. Chegou em casa, e ela não estava lá. A porta, entreaberta. O amuleto, no chão. No quarto. Um bilhete. Agora somos 3. E só um vai sobreviver. Ele gritou. Caiu de joelhos. E, naquele instante, soube. A guerra tinha voltado. Mas desta vez, ele lutaria como um homem que ama. Como um pai. Como um marido. Como um homem disposto a matar, para proteger. Ele percorreu a casa como um animal ferido. Chamou por ela. Vasculhou cada cômodo. Mas tudo estava quieto. Silencioso demais. No chão da sala, havia marcas. Pé descalço. Sangue. Seda rasgada. E ali, perto da porta, o som. Um chocalho de prata. Era dela. Do tornozelo. Ele o segurou nas mãos. Tremia. E então, ouviu. Um som abafado. Do lado de fora. Correu. E do alto da colina, viu. Um carro. Preto. Distante. Sumindo na estrada. Levava ela. Levava tudo. No mesmo instante, soube quem era. Aquele que enviava cartas. Aquele que nunca foi queimado no incêndio. Aquele que fingiu a própria morte, para poder destruir em silêncio. O irmão dela. O mesmo homem que tentou matá-la. Agora, voltava com um novo plano. Um plano pior. Agora somos 3. A frase ecoava na mente dele. E então, o pesadelo tomou forma. Ela estava grávida. E ele queria o filho. Não para amá-lo, mas para fazer dele um símbolo de poder. Um novo herdeiro. Uma arma viva. Foram dias de busca. Sem dormir. Sem comer. A cidade inteira parecia cega. As pistas, falsas. As vozes, mentirosas. Mas então, uma mulher apareceu. Velha. Com olhos marcados por perdas. Eu vi ela. Numa casa antiga. Atrás do templo abandonado. Chorava, e sussurrava seu nome. Ele correu. Como nunca correu na vida. A chuva caía com fúria. As pedras do caminho rasgavam seus pés. Mas o coração o guiava. Ao chegar, viu a casa. Feita de barro. Sem janelas. O silêncio era ensurdecedor. Mas então, um som. Um choro. Não dela. Mas de um bebê. O bebê. Ele arrombou a porta. Dentro, oi a cena. Ela, caída no chão. Fraca. Com os pulsos amarrados. E ao lado dela, uma pequena cesta. E dentro dela, seu filho. O homem estava ali. Sorrindo. Com um punhal na mão. Finalmente você chegou, ele disse, com voz calma demais para a loucura nos olhos. Por quê? Porque você tirou tudo de mim. Minha irmã. Minha herança. Minha chance. Agora, vou tirar o seu tudo. Ele avançou. A luta foi brutal. Sangue. Madeira quebrada. Gritos. Mas ele não era mais só um herdeiro. Era um pai. Um homem que conheceu o amor, e não ia perder de novo. Com um golpe final, o punhal caiu no chão. E o homem, desarmado, fugiu. Mas não antes de olhar para ele e dizer:
Você pode ter vencido hoje, mas eu plantei a semente do medo. Vai viver com isso para sempre. Ele se ajoelhou. Desamarrou as mãos dela. Segurou-a contra o peito. Eu achei que te tinha perdido. Você nunca perdeu o que te pertence de verdade, ela disse, fraca, mas viva. Ele a beijou. Depois olhou para a cesta. E ali, nos olhos do filho, viu a esperança renascer. Na noite seguinte, estavam juntos de novo. No pequeno templo que restava. Com flores frescas. Incensos acesos. Ele vestia branco. Ela, dourado. E o bebê, dormia entre eles. Esse é o nosso terceiro casamento, ela disse, sorrindo entre lágrimas. O único que começa com a nossa própria bênção, ele respondeu. Dias depois, voltaram para casa. A velha casa. A que haviam construído com amor e perdas. Ele plantou mais jasmim. Ela costurou novas cortinas. E o bebê ria com o vento. Mas à noite, ainda havia silêncio. E às vezes, o silêncio escondia algo. Algo que esperava o momento certo para voltar. Num dia chuvoso, enquanto ela amamentava, ele recebeu um envelope. Dentro, uma única fotografia. Do filho. Sozinho. Com os olhos marcados por uma tinta vermelha. E no verso, escrito à mão. O sangue nunca esquece. Ele apenas espera. Algumas histórias de amor nascem em meio à dor, mas sobrevivem apenas quando se aprende a amar até os fantasmas. A fotografia tremia entre os dedos dele. O bebê. O olhar inocente, marcado por uma tinta vermelha, símbolo de morte nas antigas tradições. O passado ainda estava à espreita. E mesmo com ela sorrindo no quarto, embalada pelo som da chuva, ele sabia. Aquilo ainda não havia acabado. Mas desta vez, ele não fugiu. Foi até o armário antigo. Tirou o tecido que envolvia sua espada cerimonial, herdada de seu avô, o guerreiro silencioso. Não vou mais esperar que o destino nos machuque. Chegou a hora de enfrentá-lo. Naquela noite, ele chamou os anciãos do vilarejo. Fez uma oferenda. Acendeu as lâmpadas de óleo. Sussurrou mantras que havia esquecido. E selou um novo juramento. Se alguém ousar tocar em minha família, enfrentará os deuses e o inferno. No dia seguinte, cavalgou até o último reduto da antiga linhagem inimiga. Um lugar esquecido, onde o sangue da guerra ainda marcava as pedras. E ali, ele encontrou o homem, sentado, esperando, o mesmo sorriso, a mesma loucura nos olhos. Eu sabia que você viria, ele disse, levantando-se. Não por vingança, mas por amor. Pela última vez, respondeu, com os olhos firmes, deixe minha família em paz. Ou o quê? Ou você vai ver do que um homem que ama é capaz. O confronto foi silencioso. Não precisou de lâminas. Não precisou de sangue. A verdade caiu como um raio. Aquele homem era o verdadeiro irmão dela. Filho da mesma mãe. Mas criado longe. Alimentado por ódio. Eu também fui abandonado, ele gritou, os olhos molhados pela primeira vez. E você teve tudo? Eu só tive dor, ele respondeu. Mas escolhi amar. Você escolheu se vingar. Ele poderia matá-lo. Tinha chance. Mas não fez. Deixou-o ali. Sozinho. Com os ecos de sua própria ruína. Voltou para casa. Com as mãos limpas. E o coração cheio. Ao entrar, encontrou ela no jardim, com o bebê nos braços. O menino ria, tentando alcançar uma borboleta dourada. Acabou? Ela perguntou, sem virar o rosto. Acabou. De verdade? Ele se aproximou. Segurou o rosto dela com as mãos. E a olhou, como se fosse a primeira vez. Agora sim. Pela primeira vez, somos apenas nós. Anos se passaram. O menino cresceu forte. Os cabelos negros como os do pai. Os olhos curiosos como os da mãe. Ela ensinava canções antigas. Ele, histórias de coragem. E toda noite, dormiam juntos, ouvindo a chuva cair no telhado. Em um festival de primavera, eles retornaram ao templo onde tudo começou. As flores, o incenso, os sinos. Ela usava vermelho. Mas agora, por escolha. Ele, branco. Paz. O menino corria entre os pés de lótus.
E o povo os olhava com reverência. A história deles havia virado lenda, contada em sussurros, em poemas, em promessas. E naquela noite, sob o céu coberto de estrelas, ele disse: Você sabe, ainda me lembro da primeira coisa que te disse. Eu também. Que eu nunca seria sua esposa de verdade. E você se lembra do que você respondeu? Que você nunca seria meu marido de verdade. Ambos riram. E olha para nós agora, ela disse, segurando a mão dele. Casados 3 vezes. Em uma só vida. E eu? O filho perguntou, sorrindo. Você é a prova de que o amor venceu. E assim, com música ao longe, com cheiro de rosas no ar, e com o som do menino rindo ao fundo. Eles dançaram. Lentamente. Sem pressa. Como quem sabe que o fim chegou. Mas o amor nunca acaba.